まず試合を終えた、率直な感想をお願いします。Como é a opinião, a sua opinião sobre a luta de hoje? 本当にこれで練習した。もう本当にこの試合たくさん充実使ったもと思ったけど、でももうパンチだったから本当に良かった。ね、広田選手とも戦ってみてどういうような印象でしたか？Qual sua impressão sobre seu adversário Hirota lutando com ele hoje? 本当に試合の前は私ちょっと怖い。なんで彼がスタミナがすごい。1ラウンドから3ラウンドまではもう諦めない。もう彼が決めがもう絶対もう難しい。だから本当にこの試合は私すごい心配。でも本当にちょっとわからないの。最初で決めたから、KO で勝ったから、もうちょっと難しいね、本当に。ちょっと、なんかちょっと早い、ね。だからもうちょっとわからない、本当に。そのパンチを得意とするビヨンテ選手に、そのナイフで勝たれたというのはすごい驚きなんですが、こちらはどうですか？Ele foi surpresa, porque Hirota é muito bom de golpe, mas você ganhou com golpe.O que você acha sobre isso? 本当にこれ、この投げはアレスたくさんで練習した。ね、本当に私知ってるね、彼、打撃強い、投げのディフェンスも強いから、もう打撃投げに行くだけはもう絶対できない。ね、だからもう本当に打撃もたくさんで練習した。もうさっきとちょっと一緒ね、私の打撃もみんなまだ信じない。ね。でも本当にたくさん練習してる。どうですか、もうこれで MMA でこの階級で自分はこう世界トップファイターだからそうやっていけるという自信を感じてきましたか。Você sente sente confiança em lutar nessa categoria? Você mira essa categoria?そうですね、もうみんな言うのは私66の方がいいって言ったけど、なんで本当に私あまり体重ちょっとだけ落としてる、みんなだいたい15キロぐらい落としてるけど、私8キロぐらいだけ、ね、だからみんな多分66って言ったけど、なんか私の70はライト級はなんかすごい、もうまだなんか、なんだ、もう強い人はこの人に勝てないのはないから、もうまだこのライト級にそのまま。はい、その他ご質問いかがでしょうか。はい、試合後ブルテリアの坂本さんにお母さんにって歌ったんですけど、お母さんが亡くなられたのは辛いってRecebeu homenagem ao mãe do Sakamoto. Você sabe quando a mãe dele faleceu? Ah, o dia certo eu esqueci. Cada dia que eu não sei, mas... Deve estar um mês mais ou menos. Sabe, Sakamoto-san に捧げたかったっていうのは、そのお母さんにもいろいろとお世話になったりしたんですか？A sua mãe ajudou muito você? A mãe do Sakamoto? É.本当にどこで行ってもそこの試合するから、坂本のお母さんも一緒に行く、うん、ね、あまりなんか話しないけどいつもいる、ね、と本当に坂本のお母さんはもうすごい、坂本でなんだろう、あまり坂本sempre apoiou ele、ね、坂本さんのお母さんはいつも坂本さんを支援していたので、うん、Para começar a buteria, para apoiar a buteria. Então, se hoje o Sakamoto me ajudou muito, foi porque ela também ajudou, apoiou o Sakamoto. A Konichi, Sakamoto-san が僕を助けてくれてるのは、Sakamoto-san のお母さんが Sakamoto-san を助けたからだと思っています。最後にここ、ライジンだよって言う意思じゃないって言ったのは、どんな気持ちから？No último, você falou, aqui é Ryzen, não é UFC.なんか本当に試合の前をみんな言う、ああ、あなたの相手強いな、UFC から、ああ、次の相手 UFC だよって、でももう UFC は関係ないね、もうライズンがもう強いから、私、ライズンからもう強いだよ。わかりました。はい、その他、ご質問いかがでしょうか。Perguntar em português, tá? Tá bom. Roberto, parabéns novamente.
acho que talvez até o momento, a gente não sabe daqui para frente até o fim do evento, foi a mais impressionante performance até agora. É mais um nocaute. Parece que a gente está começando a acostumar com você a nocautear, né? Como você se sente após mais uma grande vitória de uma maneira que as pessoas provavelmente não esperam? Não, não estou muito ,今まで 今日の試合の中で一番印象的な試合だったと思うんですけれども、これで今日もノックアウト勝ちをして、サトシ選手といえばノックアウトというイメージがついたと思いますが、それについてはどう思いますか？Eu me sinto muito feliz, né? Poder mostrar assim que tipo, eu não sou um lutador que só tem chão, né? Eu também sei porrada, eu treino porrada há muito tempo na Ares, né? 彼はですね、もちろん床寝技だけではなく、アレスでも長い間練習しているので、打撃も強いと思っています。Eu acho que é isso, né? Tipo, você quer ser um lutador de vale tudo, quer lutar um evento grande igual o Rising, que tem lutadores muito fortes, você precisa saber os dois. Hoje em dia é muito difícil você ser só lutador de porrada ou só lutador de vídeo, você tem que saber os dois. E graças a Deus eu estou conseguindo mostrar isso.どんな選手でもバリトゥードをやっているのであれば、例えばライジンのような大きなイベントに出る選手であれば、一つだけをやっていてはダメだと思うんですね。寝技もできなければいけないし、打撃もできなければいけない。今日はそういう時代になってきていると思います。Minha última pergunta são duas em uma. Nós provavelmente teremos início do GP dos pesos leves em outubro.Com uma performance dessa, é difícil não mencionar o seu nome. Provavelmente eu queria perguntar se você tem algum tipo de lesão, alguma coisa que pode te atrapalhar. E se isso, se, caso você não tiver lesão, você tem interesse já em lutar em outubro? 10月にライト級のグランプリがあると思いますが、もちろん今日勝ったことによって、サトシ選手の名前が上がると思うのですが、それにあたり、怪我などはしてないですか？それと、そのグランプリに出場する可能性はありますか？Eu ainda não estou pensando muito no torneio, não. Igual eu falei, tipo, eu quero melhorar, eu não quero tipo, chegar meio que na sorte, assim, sabe? Dessa luta, eu acho que a mão está sentindo a mão um pouco inchada, mas coisa de umas semanas aí para melhorar e já poder voltar a treinar. まだトーナメントについては考えてはいないですね。少し今休みたいと思っていますし、私運よく上がってきたと思われたくない。で、今日の試合で手を少し怪我してしまったと思いますが、1週間ぐらいで治る怪我だと思います。はい、その他ご質問よろしいでしょうか。はい、じゃあ最後に、写真撮影の方行きたいと思います。